É porque eu tava com o microfone desligado, cara. Não sei pra que tu fica desligando a merda do fone. Que foi? O microfone. Microfone. Ah, mano, isso aqui não vai não. Cansei já, mano. Cansei. Rebeca, me ajuda aqui, por favor. Fica daqui, Rebeca. Fica aqui. Fica aqui, Rebeca. Vou te teleportar. Esse. Peraí. Gente, agora eu vou ensinar um novo comando pra vocês, tá bom? Fica aí, fica aí, fica aí. Já joga no teu save, fica aí. Tá. Me diz as coordenadas. 6, 4, 1. 6, 4, 1. 4, 1. Agora teleporta pra mim. Já jogo no teu mapa, cara. Teleporta pra mim, velho. Onde é que tu tá, menino? Só teleportar, não precisa. Voa e teleporta primeiro. Primeiro voa e depois teleporta. Agora eu vou ensinar um novo comando pra vocês. Diz, vai, as coordenadas. 20. 29 e 1. 29 e 1. E esse aqui é o comando, galera. Pra gente fazer isso aqui. Calma aí. Como assim, cara, jogar no teu save? Tu tem uma conta na Xbox? Se tiver, a gente joga, mas tá também no omelete. Acendi um. Acendi um. É, cara, porque ultimamente tá falido. Ô, Caio! Explodiu minha casa. Olha aí, ó! Eu arrumo! Animal! Não, Caio, dá pra. Eu vou. Não vou pegar, não, vou pegar a Tora. O que aconteceu na tua casa? Eu não vi nada acontecendo aqui na tua casa, velho. Ah, tá normal. Para, Caio! Foi errado, cara. Pronto. Tira essa merda daí, sai daqui, sai. Sai, Caio. Vou fazer coisa pra fazer bem longe. Porra. Olha Cara, quando tu diz jogar junto, tu quis dizer como assim jogar junto? Tu joga junto com qual aplicativo? Ótimo, eu estou com a tua skin. Massa. Que merda. Cala a boca, Rebeca, você é massa. Olha, tu horrorosa. Poucos têm minha skin, porque eu sou o cara. Tu é o quê? O cara. Sai, vacunda. Deixa a vaca. Ela ficou pisando nos meus negócios aqui, mano.
Calma aí. Ixi, não é nem vaca, é ovelha, ó. Eu sabia que era burra. Coloca de dia e tira o clima, né? Eu coloco pra clima limpo e tu coloca de dia. Coloca de dia. Eu quero de noite pra colocar o negócio das tochas pra ver como é que vai ficar aqui iluminado. Tem isso aqui não, viu, meu filho? Senão tu vai ver o que acontece. Olha o que acontece com essa árvore aqui. Olha o que a TNT faz com ela. Olha, eu te disse. Ela explode. E pega fogo também, viu, pivete? Vai pegar fogo as árvores. Não sei como. Uhum. É, a torre vai pegar fogo, não sei como, né? Não sei como vai pegar, mas vai. Ela não tá vendo, né, cara? Vai, sai daqui. Se tem um esqueleto que vou tacar fogo nele. Não, cai! Lá fora! Sai, caiu! Cadê? Aqui, aqui, lá fora! Não, caiu! Eita! Vou matar ele. Eu matei! Agora tacar fogo. Sai, caiu! Que foi? O que, que eu fiz pra tu? Eu acho que é a máquina. Joga com meu irmão no último. Mas como vai ser a vaga? Eita! Droga, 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 droga! Eu não sabia! É porque quando a gente... Deixa eu dizer, quando a gente colocava no... Tem que pegar outro... É que quando a gente colocava lá em cima daquele... Você nunca mais, Eu vou lhe tirar com a água. Hã? Não, é sério, não. Isso não, Não manda você ficar endoidando. Não, isso não. Aquilo foi só um... É porque no meu tempo, quando a gente colocava lava em cima daquele negócio, a lava ficava. Eu tô nem aí. Lava, água, ficava. Para de gritar, moço. Cala a boca, cacete, animal.
É, Rebeca, cala a boca. Se eu ficar sem nada na rua, eu também fico não. Não. E agora? Teve umas coisinhas aqui, né? Briga. Tá pra jogar. Acho que eu jogo a Skywars. Vou jogar a Skywars. Cinco provas que 2020 foi cancelado. Vou jogar só hoje, porque pra mim é mais fácil, melhor, que os caras não roubam meus itens. Fúria humana. Que nome é esse? Que engraçado o nome do Richard tá assim, ó. É Game Boy TNT. Tá assim o nome do Richard no FF. Que engraçado, né? Ele ama TNT. É bem só capaz, hein? Rebeca, vou entrar no teu mapa, viu? Viu? Beleza, tio. Rebeca, desculpa, cara. Foi só uma casa. Foi só uma casa, cara. E ele foi sem querer.
Yeah, yeah. Yeah. Begins! Begins? Begins! Yeah. Begins. Is reality. Yeah. 1, 2, 3. Tô dando rebeca.